participo, que era da minha tia. Aí ela faleceu, pediu para mim continuar. Então aí é só esses anos que já tem 40 e tantos anos que eu tô cuidando da festa do São João. Como que é? A senhora já tem um escolhido que vai receber o Andorra? Como já, que funciona? Já, escolhido que é a minha neta. Já nomeou um. Já nomeei minha neta. Ela tá trabalhando. Falei, a hora que eu não aguentar mais, aí você toma conta. Agora não sei se volto mais, né? A festa de São João, ela tem várias manifestações em outras regiões do Brasil. Entretanto, esse ritual de lavar o santo, entrar com o santo na água, jogar água no santo, só tem em Corumbá. E sempre foi uma festa muito bonita, muito participativa. E não se quantificou ainda quantas famílias em Corumbá fazem a festa. Porque são muitas em Corumbá e Ladário, né? Tem festas menores, festas maiores, festas em que a vizinhança se junta, fecha uma rua. Pode falar assim, São João de Dona Preta, São João, porque ela é conhecida por Dona Preta, uhum. Né, Neide? Então, se fala Epifânia, as pessoas vão ficar perdidas. É o São João da Dona Preta, da Rua 7. Aí, assim, as pessoas conhecem. É, meu apelido é Preta, mas meu nome é Epifânia. Aí a gente vai montando. Ontem eu não levei no porto a coroa com a bandeira, porque não estava terminado, sabe? Para mim ele está lindo, fiz com tanto carinho, com tanto amor, né? E a devoção que eu tenho, né? Eu fiz com amor. É importante, eu acho, que olhar essas manifestações populares. Então, quando a prefeitura entrou, isso foi muito bom nesse aspecto também, uhum. Né? Porque não é um dia só, não é todo mundo queria aproveitar, dançar, beber, comer, dar banho no santo, fazer tudo de um dia só. Então isso gerava muito tumulto, gerava muita briga. Cada hora você via um subindo, esfaqueado, com as vizinhas de fora. A cidade cresceu, a cidade, vamos dizer, que ficou violenta. Então muitos, e as pessoas que os festeiros na cidade, envelheceram. Então, não tem mais condições, eu vou descer meia-noite. Foi a prefeitura que se adequou, entendeu? À manifestação popular. Isso é que é bonito, porque você tem que preservar isso, mas desde que não haja uma modificação nos hábitos, né, desse ritual, dessa festa, do cultuar o santo. Filha, que você tem que só como ela quer, não é como os outros da ideia. Porque ela idealiza, e aí a pessoa vem e arruma pra ela. Ela tá com 80 anos? Parece que tem 20, né? Gente, todo ano participa. Ela é um exemplo pra nós, filhas. Que a gente já... Eu, por exemplo, já ando cansada. 61 anos, eu tô cansada. E ela tá aí, querendo pular, e eu tô querendo deitar.